Bora, bora, bora. Tá bem, tá bem, tá bem. Bora, bora, peso. Vai, peso, é isso. Bora. Pesa, pesa. Pesa, bora, bora. Pesa. Borema, Borema, Borema! Borema, Borema! Ai, ai, ai! Oliveirinha, tens quatro, Oliveirinha! Vai, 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 vai! Bora! Bora, bora, miúdo, bora! Vai, Paulinho! Isso! Bora, bora, defesa! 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 Não, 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 está no giro, está no giro! Bora, bora, defesa! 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 Vamos lá! Bora, peso, peso!
Muito gelo, Mariana, vamos lá. Ainda faltam 6 minutos e 30. Ainda faltam 6 minutos e 30, Diogo. Devia faltar só 33 segundos, hein? Yeah.
três jogadas que ali. Calma, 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 que já estou nervoso. Calma, calma, calma. Ih, eu já estou maluco, o que é isso? Não. Para, para, isto agora, por favor. Ah, nossa, nossa. Pá, chupa lá, puxa aí, vem lá, seu ponto de choque. Perdido com isto. Sei lá, pá, já estou. O cameraman já está doido. Bora, bora. Vai, vai, vai. Bora, bora. Bora, Maria, bora, Maria. Bora, bora, defesa! Defesa! Não posso fazer falta, não posso fazer. Ai, ai, ai. Está bem, está bem, está bem, está bem, Ema. Está bem, Ema, está bem. Bora, bora. Bora, Ema, bora! Vai, miúda! Ainda na miúda! Está bem, está bem, está bem, está bem, está bem, está bem! Bora, bora, bora! Não, ela é que atirou, ela é que atirou. Bora, bora. Fez. Está dentro de campo, está dentro de campo. Cuidado, cuidado, cuidado. Vai, defesa. Defesa. Passo, passo. Nossa, nossa. Vai, vai, nossa. Vai, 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 miúda. Bora, defesa! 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 Não, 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 perdi. Nossa, nossa, nossa! Bora, bora, bora! Ai,
Ai, não. Ah, passou! Tá bem. Bora, Maria! Tá bem. Mas é feito. Ela também leva uma mocada. Ela dá-lhe um efeito estranho da bola. Ela leva uma mocada na cara. Pensa! Vai peso! Vai! Tá bom! É, é.